Após denúncias de moradores do bairro Malaquias Cardoso de vazamento de combustíveis, o conhecido alto posto Badu, localizado às margens da PE 160, foi interditado pela CPRH. Esta unidade da rede de postos foi interditada ontem pela Agência Estadual do Meio Ambiente. Os moradores, já não aguentando o forte cheiro de combustível, denunciaram. Este morador, residente na rua Doutor Naécio Gonçalves, do bairro Malaquias, perdeu diversos móveis devido às infiltrações em sua residência. Perdi uma mesa aqui, perdi guarda-roupa do quarto da minha filha, perdi um painel, também perdi é, sofá. O proprietário falou se vai entrar com alguma ajuda em relação ao gasto. Não falou nada, nada, nada. Em nota, o Alto Posto Badu informou que suas atividades estão temporariamente interrompidas, tendo em vista um suposto vazamento de combustível. Na nota, a direção do posto ainda informa que estão sendo tomadas as providências necessárias a fim de sanar as possíveis irregularidades. Em algum momento foi preciso sair da casa? para várias vezes. Eu já... Não aguentaram e tiveram que sair. Não aguentei por causa do cheiro muito forte. Outra coisa, eu tenho bronquite. Isso me prejudicou muito. As minhas filhas também. Aí elas dormem na casa da minha sogra, vez que eu fico na casa da minha mãe com elas. Eu não tenho para onde ir. Enquanto eu... o problema não for solucionado, Humberto, sua esposa e suas duas filhas, além dos demais moradores que residem próximo ao posto, continuarão tendo que suportar o forte cheiro de combustível e os prejuízos causados pelas infiltrações. Por telefone, a direção do posto afirmou que está documentado de que não há vazamentos e que, se de fato for constatado que há vazamentos, o posto arcará com todos os custos causados.